Ah, nós é com o meu irmão, mano. Nós vai sozinho. Pra levar nós, tá ligado? Essa mano 80 tinha muito gostosa a última vez que nós fomos. Mini. Ai. Em cima. Tá em cima, Stro. Só achei que lugar em cima que ele tá. Ele tá de sub. Em cima de mim, precisamente. Tá com um shield. Tem um embaixo. Ah, perdão. Calma, caralho. Calma, Zuru. Matei. Dá alisar pra você ganhar a vida? Não ganha mais. Não, é modo, pô. Não sabe o modo que você jogando ganha. Eu ouvi isso, eu ouvi. Falei que eu tô com uma tática fuleira. Metei um. Ah, acabou. Ah. GG. Acabada com seu build, velho. Pega a tática do fuleiro do pai. Táticazinha fuleira matou todo mundo. Tô vendo esse troco, tô vendo esse cara. Vem cá. Quem nele, se tu não? Tem um sozinho, tá vendo? De carrinho. Deve ser muito ruim. Falei que eu tô de tática, né, Stro? Aqui tem um. Vou tá comigo aqui. Vou pegar a pop dele e tô indo aí. Tá miado? Pega o lado. Ok, bora. Caça ele. Ficaram embaixo. Bora, papai. Os caras. Ele já sabe que ele tá morto. Tem mais dois caras embaixo dele. Ele vai puxar três, eu tô buscando. Vou cair em cima da montanha. É, então. Ele não é burro nem nada nesse troco. Quantos vale 12 você tem? Eu tenho 10. É porque nós caímos lugar fuleira. Tô diretamente aqui embaixo. Eu tenho um sniper, vou pegar os dois. Peguei um. Não peguei mais. Dei mal um. Esse cara tava muito rico, viado. Tá aqui comigo, outro. Espera aí, eu vou carregar minha sniper, calma, segura. Olha o susto que eu vou dar nele. Ah, beleza. Tem embaixo, embaixo. Miado. Ai! Tem um cara aqui, viado. Tomou os peretinhos. Vou pegar o de baixo. Fila aí, viado. Tentei um. Matei outro. Boa. Esse peito era seu? Eu pensava que era do cara, eu entrei em desespero. Tem alguma vila aí pra mim? Tem, tudinho aqui. É do gás? Tá tirando? É. Eu tenho The Portals e The Tribes e The French Card Tribes. Entendeu? Fucking gods. My English is for the tribes, bro. Tô vendo, vindo o tiro. Vou pegar um morro e vou tirar deles. Ele vai ficar parado e vai tomar, quer ver? Ó.
Astro Glitch. Aí, ó, toma essa aí, ó. Toma essa onda. Você acertou? Aí, matei. Nossa, acertei! Que time, Strove, ruxa. Atira, não para de atirar. Matei, matei. Tem mais dois. Bora no passeio, eu vou recarregar. Eu vou recarregar a verdade e vou não. Tá correndo gordola, vai to... Toma. Matou ele? Não, não acho que ele é muito bem. Mas se eu não é pra você. Matei. Caramba, aqui é ninja. Ah, era o Max, parça, era do time, esse cara do time do Master. Sabe o Master? Eu sou legal, trap. Ele é do time do Master, esse maluco. Olha, estou com 8 kills. Vai ganhar pra pegar chute. Tô levando cura pro portal. Strove, eu tô com 3 fogueiras. Por que esses merda? É do lado da montanha, tio. Strove, daqui, aqui, aqui, ó. Strove, Strove. Quer dar um tirão? A gente faz combo. Eu dou um tirão, você dá um tiro. Eu dou um tiro, dou um tiro de 12. Vai, pode fazer, bate ele. Tá em mim, aqui embaixo. Vamos só? Que insuportável, velho! Eu vou pra esse mato, mano. Eu vou morrer. Também vou. Como é que tá, Strove? Mano, mano, mano! Mano, do nada esse moleque veio me matar, velho. Boa, você. Vira rápido, que ele vai ter que correr. É um tirão, pode ir lá. Falei. Estamos guardando ainda o. Cara, você vai fugir pra onde? Eu lembro desse cara. Eu tava gritando com ele, mano. Fiquei com dó desse cara, mano. Eu não. Não. Oh, lá em cima do. Caralho! Caralho! É, andou, é louco. Faz uma base de peça. Na porta da safe, parça. Cara, chegando aqui. Tem um portal, fica atrás. Breno. Você não reclama quando eu te enchi de porrada, tá bom? Mas por que, que eu vou reclamar, mano, quando eu fui te quebrar, velho? Oh, beleza. Você não reclama quando você bate na pessoa. Você não reclama quando você ilude uma pessoa também. Vocês nem podem jogar comigo, né? Cara, você tá jogando modo arena, cara. Não dá pra jogar com você. Se tivesse squad, a gente jogava.
Viu? Ah, mano. Porra, cara! Cima de nós, trouxe. Onde você colocou esse chão? Que chão tu? Ó. Não dá pra ver de som do cara? Não tem um baixo, cara. Tem shield ali? Pô, 30. O cara roubou nossa kill, senão. Filha da puta. Baixa nós. Já tô indo. Ele tá muito aí. Tu tem que chegar. Eu tô lá, mãe. Tô pra chegar perto das 7 horas, ó. Tá bom. Vou jogar uma pertinho. É rapidinho, é hora de você finalizar a aula aí. É rapidinho, então vai se arrumando, você que demora. Isso é muito. D60. No couro cabeludo. Ah, perdão, tá bom. Tá bom, tá bom. A Steve é nossa, agora que eu vi, viado. Vem cá. Vou começar a subir já, Strove. Ah, não vai, tem cara muito alto, mas... Essa altura que tá boa, essa altura tá boa. Pegar ele na rotação, parceiro. É, tem uma bosta, né? Outro HS, o cara são de nós, 33. Só o outro cara embaixo e você. Cima de mim. 50 nele. Matei. Tem portal ainda, viu? Vou usar. Até aqui embaixo. Deve ter mais um, matei no caso. Matei. Matei mais um. Vai ser o último árvore. Acho que ele desceu. Desceu, tá vindo. GG, viado. GG. 50. Nossa, eu laguei pra caralho nesse final.